Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. These are creepy. Estas são arrepiantes. We humiliated. Nós humilhamos. She is not tough. Ela não está resistente. She was emptying. Ela estava esvaziando. Is it floating? Isto está flutuando? That is a PC. Aquele é um computador. We are not firm. Nós não somos firmes. She is rich. Ela é rica. Is it dark? Isto é sombrio? You don't dare. Você não ousa. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.